Acabou mesmo as esferas que tinha da Laureel. Já coletei todas as de hoje. Opa! Toma! Epa! Tule! Vai levar coisado com a vida. Ah, tô sem nível 2 ainda. Peguei. É, morreu, mas também levei o menino aí. Ah, levei também no ADC. Matou meu ADC, mas também levei 2 em troca. Foi tudo calculado, eu fiz isso com o ADC, mas eu não pensava que ele ia morrer não. Rioma, Rioma. Não, voltar não. O mito. Mas não cai não. Só pra não escapar. Porque se ele flechasse ou corresse pro outro lado, eu ia engolir ele. Vai um pouquinho mais pra frente, vai. Ui, que chegou. Uzio ADC! Morreu. Eu
achei minha parte aí. Vou ficar, que eu tô recuperando minha vida com assistência. Só faltou o Wiki. Epa! Matou de novo! Misericórdia! Quase. Epa, venha. Corre. Corre. O Iggy tá aqui. Vixe. Vai, derruba. Recua. Guli, corre, corre. Agora, o Iggy tem uma coisa de jogar longe. Tem que ter cuidado por causa disso. Tá ali ele. Toma. Toma cura. Opa. Quase eu pegar, quase.
Já duas mata aí. Aí recua. Recua, recua. Recua, Tulin. Ah, como é louco, meu pai. Só a última. A queda da densidade da escuridão do Ig. Agora o Warman leva ali a torre. O cara vem. Peguei ele. Bagaço com ele. Bagaço. Eu vou morrer. Ai! Eu vou morrer. Morri, mas também vai, mata. Valeu a pena. Um triple kill do Ryoma. Ixi, cuidado, menina. Eita, foi pego. Uma cura. Oi. A visão aqui. Peguei. Toma, peguei. Ai! Corre! Não! Corre! Por que tá dizendo ataca a torre? Eu disse corre. Vamos, meu pai. Não correu, não. Ai! Menino! Que fino! Senti até o raspão da lâmina. Só o ventinho das lâminas do Zio. Deixe ele. Não mexo com ele, não. Foi, deu bom. Toma. Ai, errei, errei, errei. Quase. O bicho foi beirando os muros. Esse pularra o muro de colégio. Derrubar isso.
Dali. Vale, gente, era só ter focado o núcleo. Mas já foi. Recua. Vale. Morri. Ter focado o núcleo. Não focou o ADC. Nossa, boa fortuna e grande. Oh, boa saúde e grande fortuna. Parabéns. Entregou o jogo, não acredito, meu pai. Isso, garoto. Não focou, não. Foca, não. Meu Deus, Jesus, segura aí, Rioma, segura. Valha, meu pai. Parabéns. Eu tanquei o núcleo, depois veio o Maloc tancar também. E nada, vixe, o Rioma morreu. Ele leva facinho a torre. O núcleo, quer dizer. O Iki tá por aqui. Peguei. Peguei. Bagaça. Ui! Agora foca no núcleo, pelo amor de Deus. Ah, isso é tudo? O bicho fala sozinho. Foca núcleo! Ódio! Misericórdia!